Oi, oi, meus queridos alunos, tudo bem com vocês, meus amores? Sejam bem-vindos e bem-vindos a mais uma semana de videoaulas, tá certo? Isso mesmo. Então, nosso tratado, tá certo? Nosso combinado é que você acompanhe todas as videoaulas dessa semana, tá certo? Ok? Espero que o seu final de semana tenha sido maravilhoso, tenha aproveitado para recuperar as energias, ok? Estamos bem ativos para mais uma semana de aprendizado. Combinado? Vamos lá para nossa acolhida do dia. Vamos lá? Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia, coleguinha, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia, as meninas, como vai? Bom dia, os meninos, como vai? faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, criançada, como vai? Bom dia, tia Grazi, como vai? Vou bem. Bom dia, tia Grazi, como vai? Faremos o possível para sermos obedientes. Bom dia, tia Grazi, como vai? Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente a gargalhar, hahaha! Ha, ha. Se você está contente diga viva, viva! Se você está contente faça legal. Se você está contente escove os dentes. Para cima, para baixo eu escovo os meus dentinhos para o um lado e para o outro vão ficar bem bonitinhos. É isso aí que alegria começarmos mais uma manhã. Um dia, né? Com uma música bem alegre, bem festiva, tá certo? Mas agora eu quero que você foque em prestar atenção nos nossos slides, que eu vou, a partir de agora, compartilhar com vocês, tá certo? Sim, então vamos lá, vou compartilhar aqui. Pronto videoaula de linguagem, meus amores. Hoje é dia 16 de agosto. Nossa Turminha Infantil 4, professora Tia Grazi. Isso, esse é o meu nome, tá certo? Então vamos lá juntinhos? Sim. Vamos começar revisando o que nós aprendemos até o presente momento, certo, meus amores? Porque cada semana é apresentada uma nova letrinha, uma nova família silábica, então. Essa é a oportunidade de você revisar juntinho comigo tudo o que nós aprendemos. Então vamos lá, inicialmente nós aprendemos as nossas queridíssimas vogais. Vamos lá batendo palma, diga quantia, quais são as vogais? A, E, I, O, U. Mais uma vez. A, E, I, O, U. É isso aí. Não podemos esquecer das vogais porque elas vão ser nossas companheiras por muito tempo ainda. Então vamos lá, o nosso amigo Pocoyo e a nossa amiga Marcha estão aí, ó, apresentando as vogais para vocês, junto com tia Graça. A de am em amarelo, A de aranha, E em laranja, de elefante, né? O i que está em azul e de igreja, o O também em laranja. Nós dizemos O de olho. E em amarelo também, nós temos aí por último a letrinha U de uva. A de aranha, E é de elefante, e de igreja, O de olho, U de uva. Isso mesmo, certo? Agora que nós já revemos, né? já é, fizemos a revisão das vogais, vamos prosseguir com as consoantes, isso mesmo. Ah, vamos lá. Esqueci que eu tenho a te apresentar para vocês as vogais em bastão. Vamos lá. Aliás, as vogais cursivas. Então, vamos lá. Olha o ar cursivo. Faz uma bolinha, puxa a perninha, né? A de abelha. Olha a letrinha E. Sobe, dá uma rodadinha e puxa. É de elefante. A tia está fazendo aqui os minúsculos. Letrinha I. Sobe, desce, abre a perninha, pinguinho e de iguana. Letrinha O, faz uma bolinha, puxa o chapeuzinho. Ó, de onça. Letrinha U: sobe, desce, sobe, desce e puxa. U de urso. Isso mesmo. Agora sim vamos começar as nossas consoantes. Aprendemos a letrinha B. Olha o som. B. B, sim. B de baleia. Olha a família do B. Ba, bé, bi, bó, bu. Isso mesmo. Bá, bé, bi, bó, bu. Aprendemos também a consoante C. Percebam que o som já mudou. C. Isso. Né? No nosso livro, na nossa série no Infantil 4, vamos aprender apenas três dessa família silábica. Apenas esses que estão em preto. Vamos lá: C com A, k C com O, co C com U, Cu. Cá, co, cu. Ok? Isso mesmo. Cá, co, cu. C de coelho, C de casa. Certo. Depois temos a consoante D, olha o som, D, a linguinha fica entre os dentes. D de, de dinossauro, D de, de dado, D com A, da, D com E, de, D com I, di, D com O, dó, D com U, du, dá, de, di, dó, du. Prosseguimos, temos a letra F, consoante F. F de foca, que graciosa. F de foca, F de faca, F de formiga. F A, Fá. F E, Fé, F I, Fi. F O, Fó. F U, Fu. Fá, Fé, Fi, Fó. Fuuu, que legal! Em seguida, nós temos a consoante G. G, isso, o G eu adoro porque é a primeira letra do meu nome. G de graça, ok? G de girafa, olha a girafinha, que linda também. G de gato, ok? Isso mesmo. Então, vamos lá. Da mesma forma que nós fiz, é, aconteceu com a letra C, também vai acontecer com a letra G, tá bom? Nós vamos aprender apenas três dessa família silábica: G com A, G. G com O, Gó. G com U, Gu. Gá, go, gu. Ok, meus amores? Em seguida, nós temos aqui a nossa consoante H. Vocês lembram que o H tem um detalhe diferente? Sim, é verdade. O H, ele é mudo. Então, ele não tem ó, um somzinho característico como as outras letrinhas. Então, quando a gente vai formar aqui a familinha do H de hipopótamo, H de helicóptero, H de hiena, nós juntamos com as vogais de sem e falamos apenas os sons das vogais. Então, fica assim. Ó. h a a, -a h -e, e h i i h o o h u u a e i o u Olha aí, que legal, né? Em seguida, aprendemos a consoante J. Isso, J de joaninha, J de já. Caré, J de janela e muitas outras gravuras. Vamos para a família do J? Isso. J-A, já. J-E, J-I, gi. J-O, jó. J-U, ju. Já, J. G, jó, ju. Isso mesmo. Em seguida, nós aprendemos uma letrinha estrangeira, ok, meus amores? É essa letrinha aí que está aparecendo no seu visor. É a letrinha K. Isso mesmo, o nome dela é K. Tem o mesmo som do C com o A, que também é K. Certo? Então, vejam aí a letrinha K. K de quê? K de Kiwi, K de Karatê certo? K tá de ketchup, que botam, né, nos nossos lanches. Então a letrinha K é uma letrinha estrangeira que foi incorporada no nosso alfabeto. Olha aí, nós podemos encontrar a letrinha K em muitas embalagens, como assim, podemos encontrar todas as letras que nós estamos aprendendo, né? Então a tia mostrou nos slides, né, nas aulas anteriores, que o cara a gente encontra em muitas embalagens. Olha o KitKat aí, queridinho de todos, hein? Você adora KitKat, não é verdade? Eu também, mas tenha calma com moderação. Ah, o Kinder Joy também tem a letra K e muitas outras gravuras, não é verdade? Então aí a letrinha K. Certo, meus amores? E agora vamos ao que interessa. Sim. Cada semana é apresentado para vocês uma consoante, uma letrinha nova. Por isso que é importante que já fez essa revisãozinha inicial. Agora vamos nos focar daqui para frente em aprendermos a nova consoante. Olha o nome dela. É OK? É LI. Mais uma vez, fale aí do outro lado. É LI. Isso mesmo. L de Leão, isso mesmo. L de quê? L de leão. Rau. Olha aqui o meu amiguinho leãozinho juntinho comigo. L de leão, ok? Isso mesmo. L de mais algumas outras coisas. Vamos ver quantia ó, Aí tem a letra L em bastão, desce deita. Lá no finalzinho também tem a outra letra L, bem comprida, para diferenciar da letrinha I, que também é só um tracinho. L de lápis, L de lobo, lagosta, leão, laranja, limão, ladrão. Oh! Ladrão, tia, começa com L. É. Então, essas são as, algumas das figurinhas que tem a letra inicial L. A letrinha que nós vamos estudar, vamos aprender e trabalhar essa semana. Você pode escolher qual a que mais lhe agrada. Eu gosto L de leão. Isso mesmo. Vamos lá? Olha a família silábica do L. L-A, Lá. L-E, Lé. L-I, Li. L-O, l, l u L-U, Lu. Lá, lé, li, lo, lu. Fale com a tia. Lá, lé, li, lo, lu. Muito bem! É isso aí, meus amores. Mais uma vez, agora aqui a família silábica nas letras cursivas que nós sempre treinamos, né? Nas nossas folhinhas extras, no nosso caderninho, que a tia sempre pede para você treinar aí do outro ladinho. Né? então olha aqui em azul l a lá em vermelho l é lé em amarelo l i li em rosa l o ló em verde l u lu Lá, lé li ló, lu é isso mesmo e aqui nós temos várias figuras com l lasanha leão Lua, lobo e limão. Então, olha o tanto que nós já aprendemos, né? Sim, por isso que é importante. Acompanhem todas as videoaulas. Nós já aprendemos as vogais, né? A de avião, E é de elefante e de índio, o de ovo, u de uva. E as consoantes? B de bola, C de casa, D de dado, F de faca, G de gato, H de helicóptero, J de jacaré e L de. No caso aí, tem um lápis, mas nós também podemos falar L de leão. Isso mesmo. Ok? Vamos lá para a nossa atividade. Sim, você pode estar tá fazendo junto com a tia, pedindo para um adulto responsável dar dando pause aí no vídeo. Ou pode prestar bem atenção e depois que terminar a videoaula, você vai lá e capricha. Combinado? Página 107 do nosso livro de linguagem. Tem assim: ó, a lagarta. Olha, mais uma coisa com a letra L, Lagarta. Come, come essa verdinha. Nunca vi comer assim, desse jeito a lagartinha não deixa folhas para mim. Come, come essa verdinha. Nunca vi comer assim, desse jeito a lagartinha não deixa folhas para mim. Dona lagarta adora uma folha, hein? Passe o dedo indicador na letra L, seguindo a direção das setas. Então, meus amores, você vai lá fazer, ó, desce e deita. Que legal é o L em bastão. Certo? Pratique a escrita da letra L que você está aprendendo. Então, você vai cobrir os pontilhados inicialmente e depois você vai repetir sozinho, ok? Sozinha. Lembrando, começa em cima e termina embaixo. Começa em cima e termina embaixo, ok? Então você faz aí a letrinha L! L. Isso mesmo! Também, né, já foi uma folhinha do livro, aliás, uma página do livro. Agora nós temos essa folhinha que está sempre disponibilizada na nossa agenda online, ok? Que papais e mamães têm acesso, e também na nossa escola lá, pode ir na secretaria que vai estar é, é, disponível para todos os alunos. Tem assim, ó. Primeiro, nós temos o nosso cabeçalho, onde. Quem já souber, já pode iniciando o seu nomezinho, pelo menos o prenome, façam as letrinhas. Tem criança que já sabe, viu? Isso mesmo. Então vamos lá. Quero ver o desenvolvimento de vocês. Avante, OK? Então vamos lá. Tem aí aluno aluno e tá para colocar o seu nome. Combinado? Nada de preguicite. Então, a letrinha do dia é letra L. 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 Isso mesmo. L de leão. Então, vai ter assim: querida criança, cubra consoante que acabamos de aprender. Capriche. Vai ter a letrinha L cursiva, onde faz uma montanha, desce, rodadinha e puxa. De novo, tia, faz uma montanha, desce, rodadinha e puxa. Então, você vai cobrir a letra L maiúscula, cursiva. Depois vem a letra L minúscula. Sobe bem alto, dá uma rodadinha e puxa. Sobe bem alto, dá uma rodadinha e puxa. Letra L minúscula. Em seguida, tem a segunda questão que tem assim. Encontre e pinte somente as pegadas marcadas com a letra L. O leão, rei da floresta, resolveu passear e por onde ele passa, as pegadas vão ficar. Só que você vai procurar apenas as pegadas com a letra L. Desce e deita. Então, você vai procurando onde tem um L. E vai colorir bem bonito cada pegada com a letra L. Combinado? Ai, tia, eu quero pintar o rei leão. Eu posso? Com certeza! Vou adorar. Embaixo tem assim: completa as palavras, repetindo as letras que faltam. Então, L de leão, L de lata, L de lobo. Vai ter a palavrinha leão, mas está faltando algumas letrinhas. Você vai fazendo um quadradinho. O L. O E de elefante, o A já tem, e depois você faz o O, depois tem lata, você vai fazer o L, o A já tem o T, e depois você vai fazer o outro A. E em lobo, tá faltando o L, o O e o B de bola, porque já tem a última letra, que é a letra O. A tia botou Estou feliz com o seu sucesso, e é verdade. Cada progresso seu anima e alegra o nosso coração, ok? E aqui eu vou encerrando, ó, deixando os meus beijos, beijinhos, beijocas carinhosos, tá bom? Mas ó, fique aí, porque agora chegou aquele momento em que nós treinamos, não é verdade? Pegue o seu caderninho extra, vamos lá. Eu vou aqui ficar em tela maior e vamos treinar, sim? Vamos treinar juntinhos as Consoantes que nós aprendemos, tá certo? Então, vamos lá. B. Vou fazer aqui com um outro piloto, ver se ele tá um pouquinho mais forte. Vamos lá. B maiúsculo, B minúsculo. Agora, vamos à letrinha C. C maiúsculo, C minúsculo. Letrinha D. D maiúsculo. D minúsculo. Letrinha F. Olha o F. F maiúsculo. F minúsculo. Letrinha G. Eu adoro G. G maiúsculo. G minúsculo, letrinha H, H maiúsculo, H minúsculo, letrinha J, J maiúsculo, J minúsculo, letrinha K, vamos lá. K maiúsculo, K minúsculo, certo? Agora vou apagar todos para a gente priorizar a letrinha da semana, ok? Vamos lá, letrinha L. Passa comigo, letrinha L de Leão. Letrinha L. Eu vou fazer as quatro formas. Em bastão, desce e deita, que é assim que você vai fazer no seu livro. Tem o L também minúsculo em bastão, que é um traço bem comprido. Tem o L, faz uma montanha, roda e puxa. O L cursivo maiúsculo. E o L, sobe bem alto, roda e puxa, cursivo minúsculo. Ok? L, de. L de quem? Leão! Tchau, pessoal! Até a próxima vídeo aula! Beijo! Vou ficar com vocês durante toda essa semana! Eee! Que legal, Leãozinho! Tchau, tchau, meus queridos! Até mais!